Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles divas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido. Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Bora, bora, rato. Acho que ele avançou nossa base já, eu acho, hein. Tem, vou derrubar da casa L. Da parte L da casa. Tem um aqui, tem um aqui. Ah, mano, ah, olha o capo que eu tomei, viado, não tem condição, ai, não, mano. Mata o pegando, toca 3x3. Drop, tomei embaçado aqui. Ai, ai. Vai ficar bom, capa nenhuma. Só escravo. Pula pra fora. Tem um drop. Boa, boa, boa. Vai ganhar. Direita. Eu tô na direita, no skipping. Olha o motoqueiro, porra. Olha o otário dando. Tá roubado do cão. Rato tá aqui na direitinha. Bora amassar ele, Scrat. Vai, vai, vai. Se ele pular botando, eu mato. Ó, tio só de deserto. Aqui é o tio. Vou dar um jab nele. Tubarão! Pega ele, menino. Vem cá. Vou matar na USP. Era pra matar na USP, porra. É que eu não tinha USP, mano. Mano, pega a assistente. Só contou um capa? Uhum. Faltou gelo esse mapa, mano. Rajando. Deitei. Tu quer fazer isso com gelo só, mano? É louco. Morri, mano. Caralho, tomei bala, vamos migrar. Valeu. É. Moco infinita. Vai ter Shoe 9. Vou dar uma saída. Tô dormindo. Joguei direito aqui. Joguei com o Mate. Joguei com o Mate aqui, mano. Tem um aqui. Caiu um esquerda. Do peito na direita, bastão aqui no meio. Vem ajudar o Mike. Ele vai matar o outro também. Mano, tem um meio aqui, mano. Vamos quebrar esse aqui do meio. Ah, vem. Pode ser freio, aí, ó. Capa nesse aqui. Oh, Ave Maria, mano. Meu ficou travando a tela, viado. Atirando no Mano Max, velho. Porra, foi isso? Não bem que assim se. Tomei capa no tio e tomei 3 também. Vamos chegar. Caralho. Gordi, volta, bicho. Só volta. A Mac. Caralho, não mata ninguém. Ó, abriu direito, baixa a plataforma, hein. Tem um aqui. Boa. Tem outro esquerda, tio. Esquerda, tio. Vai vir um direito nosso aqui, ó. Vai achar a esquerda. Eu vou comprar no teu povo. Relaxa, confio. Tava matar o stake. Puxando 2. Tem cap 1, deitei 1. Boa. Caralho, é infinito. Tem mais dois aqui. Ignorei o tiro. Errei. Contigo, mano. Tem cap 1, outro tiro. Deitei o último. O tio por cima, Direita, gelo pegar verde. Pegar visão. Tem um aqui na minha frente. Pulou. Tá não, tá aqui ainda. Caralho. O doente. Ai, mano, que isso, viado. O cara ficou ali até o último segundo, viado. Tá aqui, um no meu pé. Um no meu pé aqui. Double kill. Boa, stake. Boa. Boa, porra. É o Du, cara, respeita. É louco, mano. Que mais pra frente. Tapa no stake, 94. Marcado. Caralho, o tio me matou pulando, viado. Agora já. Nem o tio sabe o que ele fez, viado. Ele sabe o que ele fez. Sou boa, só jogar agora, mano. Só jogar pro rádio. Mano, mas cadê esses caras, viado? Tem um na porta, parado na porta aí. Deu bem aqui? Sabia, mano. Doente, viado. Tem um na porta, certeza que tem um na porta, tio. Tem um na porta mesmo. Tem um na porta mesmo. Já estão voltando aí. Tão aí com o stake, mano. Tão indo no stake. Deu bem outro? Outro comigo. Boa. Tem um na casa. Marcado. Tô na USP, esqueceu horrível, caralho. Vem cá, pai, pode ir na USP. Deus, tirou a vida também. Esse cara é o melhor do cenário. Ó, oh, matou o base também. Caralho. Se não for o Steak, eu mudo meu nome. É ele! Ó. É ele, é fera. Ó, matou o Mano Max. Foi ele. Todo mundo entrou. Ele parou e ficou olhando. Pra matar, cara. Passou 3 aí. Era pra quente, cara. Vai subir 3 e o outro vai ficar embaixo aqui. Tiro, vou ver. Mais um. Tiro outro, vou ver também. Mais um, mano, Marcos. Boa, mais um contigo, aí. Mano. Ele desceu pra me matar. Mano, tinha que subir, hein. É uma boa, hein. Não morre nunca! Tá um tiro! Tá um tiro, Stay.
Deu, deu mais. Deu pra lacar esse papel ali, tá? Deu outro. Tá de dois, alguém? Tá aqui comigo. Mata ele ali, tá na Kombi ali, na Kombi do meu corpo, ele tá. Cadê os? Tá aqui comigo. Não dá outro, é mais fácil. Achei que ele tinha levado. Boa, mano, Max, quebrou, meu mano. Ah, mano, meu gelo não tá aí. Caralho, tomei 30, mano. Ele ia dar mãe, mano, ia te matar. Meu Deus, pô. Ei. Aí ele ainda tá lá? Marquei. Eu um... Boa, boa, já vai, bota gelo lá. Vamos gelo, gelo. Vamos gelo. Ah, foi lá embaixo. Nem subiram, nem subiram. Peguei gelo. Já tá aqui. Eu que tô salvando, eu. É que eu mexi o analógico aqui. Só o gelo branco ali. Mas tem gelo, tá? Mas tem gelo. Vai. Cuidado com o menor, é meio traçando. Tem um caixa dela. Aí, entrou aqui, caralho. Aí, vai ter um para. O Steak tá te marcando, o Steak tá te marcando já, tuas coisas. Tem gelo aí, ó. Olha o último aqui. Calma. Calma. O gelo salvou ele. Cai na merda, tava no. Caiu um. Mais um de dois, derrubei. Aí, lá pra baixo, pode salvar. A gente mata esse cara logo, na USP. Na USP, bora. Cadê esse doente? Tá na garagem ainda. Dá capa só de 9-4 nele. Capa de 137, um soco, mano. Pode um soco, juro. Vai, filho da rapariga. Foi pro gás aí. Vai tomar no cu, mano. Morrer na última de novo, cara. Estou entendendo. Estudando, viado. Gelo. Pega. Tem que falar o nome, menino. Pela breve. Tem um tropa. Boa, tem um direito, mano. Mata ele, cara. Ficou agora. Marquei salvando aí, ó. Caralho, o cara veio por cima, vi aqui, desgraçado, mano. Boa. Dá pra salvar, Steak? Dá pra salvar, Steak? First blood. Vai salvar aqui, PHX. Tem capa nele, mas ele também me deu capa, ele vai relar o negócio. Pela direita. Não salvou. Não salvou, deu bem. Só mata aí, cara. Coisa, moleque, porque quer cuidar do cara. Moleque, tá jogando o jogo, velho. Vou meter aqui. Ah, tô com vantagem ainda. Agora pra mim. Deitei. Boa, PHX. Bora. Mata o meio logo. Cara, o cara jogou muito ali, velho. Ele foi por cima do cara e me. Eu tenho um avançado aí, tropa. Cai de madeira já aqui. Marquei ele. Viu não, Marcão? Ele é avançadinho, ele é, fi. Pô, deu uma avançadinha aqui. Deve tá skip, mano. É o Woods. Já vou nele. Mas já vai direto, já vai direto. Fui. Quebra aí, mano. Quebra aí pra poder avançar meio aqui. Pra jogar na segurança. Ah não, menino. Ó, tá aí, tá no meio aí, ó. Tá gelo que eu mato. Tô rajando. Quebrando. Caralho, tomei do outro. Quebrando, mato. O cara vai me rushar, tropa. Caralho! Mais um! Tem capa no outro! Boa! Esquerda, garagem! First blood. Você que tá fazendo por aqui. Esquerda, garagem! Não. É lá, tudo lá. Vem cá, um tiro! Agora tá um tiro, vai aí. Deixou. Marca o Steak House. Tá aqui na frente. Tá com o Steak. Tem. Ai, mano, eu ia dar um fat nele. Não precisa, velho. Quebra o meio, Max. Tô contigo. Quebra aí, viado. É só um. Gelo, Max. Boa. Vai tomar daqui da garagem. Não vai não. Não tem como forçar aqui. Tô na bosta. Tá o pé. Foi pra aí, eu acho. Toma gelo, Max. Já foi. É dentro da casa aqui, dentro da casa aqui. Um tiro, time, vem. Tá um tiro no meu, cara. Tiro ele, ó. Ai, pinei aqui, cara. Tirou um rádio no meu pé. Tá trancado, meu amigo. Boa. Rádio da casa, solo. Boa, vem. Dá um rádio na direita agora, direita. Eu tô ligado. Aí tu pai é louco. Esquerda. Boa. Deita, isso é boa. Se trancou aqui. Não, caralho. Tá salvando, eu acho. Vai salvar agora.
Agachou, minha. Quebra, quebra. Quebra da direita. Na cara dele. Sai, sai, sai. Tá sem gelo já. Tá lá ainda. Comigo que tem um. Boa. Pula botando aqui no outro. Derrubei, vem cá pra mano, avançou dois aqui, viado. Nem no cara. Caralho. Vou matar o outro, vai, Elton, vai, Elton. Tem outro, tem outro. Oxi, tô jogando golpe do tempo correndo. Eu dou um tiro. Ai, meu Deus. Um tiro. Boa, fiote. Tá dentro da casa. Vou botando, cara. Boa, Skrull. Aí, Skrull do corpo. Boa, Skrull do corpo. Tô forte agora. Boa, pô. Ei, vem cá, então. Onde tá sem a BM, hein? Ai, caralho, ele é que tela, velho. Que... Calma, Elton. Não, só aperto, cara. Tô suave. Esquerda da direita. Avançou aqui na esquerda. Vendo com o Chu. Deu de 90 nele. Deu bem aqui. Boa. Direito. Tô com o Chu, joga pra cá, joga pra esquerda, joga pra esquerda, consegue? Foca o peito, eu matava ele, velho. Tá junto, Pegas, ele ia pegar dois, um? Dois, tava pra direita. Não, tava de direita. Tinha passado o outro, mano. Passou o outro, só não lá. Pega a visão. Cai o peito ali, ó. Cai o peito. Ele deu capa ainda, foi. Ele tá à esquerda, hein? Ele tá à esquerda. Ele tá morto, esse cara, ele não tem gelo, não. Cai o peito, peitei, tropa. Olha ele aqui. Boa, tô na casa aqui. Tem um de desert. Vai dois. Oh, direita, ó. Olha o tio aqui, muito peito de tiro. Ele tá só de DK-137 no último. O último tá. Ai, tio aqui, muito peito de tiro. Ele tá fazendo. DK-137 no último. Ai, que... esse prefere é gostoso. Tá no banheiro agora. Muito peito de tiro, tem meio escudo. Ai, prefere é gostoso. O homem do prefere é gostoso. Yes. Isso é cria. Passou o steak. Tô tio e aí. Tô embaixo, hein? Um tiro rato, um tiro rato. Tô embaixo, hein? Tô embaixo. Pulei botando ele. Matei ele. Olha o tio aí, olha o tio aí, ó. Marca o tio aí pra vocês. Fecha. Outro ruxado, outro ruxado. Vem, cara. First pode ruxar. Tem aqui. Céu, tio embaixo, tio embaixo, no LZ. Tô em pé, tô em vai pé. Vai nele. Boa, porra. Tamo junto, mano. Estoura a direita, velho. Estoura. Só vira lá e tenta tirar lá. Vai abrir aqui, eu mato ele, ó. Vai ver os quatro, não. Eu nem veio lá, mano. Foi agora, eu acho. Não, eu vejo. Tá aqui. Tá aí. Tá aqui, entregando. Ó, outro entregando. Vem cá, falou de chum. Ele matou. Tiro. Vem que tá comigo também. Dei capa nele, não sei se contou. Tem que ir na direita, tem que ir na direita. Boa. Pulou em mim, dei muito perto e capa no outro. Deitei um, capa no outro. Mano, tomei lá da nossa base, eu acho que foi na nossa base. Boa. Comigo ele. Tá bem hoje. Um tiro. Boa. Caralho, 18. Essa mira foca. O cara não morre, cara. Que porra é essa, viado? Eu também não quis morrer, não. Dei capa e peito nele e chegou esse peito. Caralho. Então. Dei capa nenhum. Eu ganhei um, finalizando. Finalizando, caralho, quase finalizei, viado. Deu outro, campeão azul. Boa, quebra o gelo. Muito peito, não. Tá sem gel, Oxi, um tiro branco. Deu bem. Boa. Esquerda tá na casa, tio. Esquerda tá na casa de madeira. Aham. Direito, acho que vai pular. Acho que tem gel roxo ainda, quebra gel roxo. Vou quebrar o gel branco. Tô quebrando. Deu bem. Aí, eu já, caralho, cara. É doido. Ai, a mira na cara, velho. O cara morreu tudo com a mira aberta, viado. Caiu. Caralho, minha mira toda bamba. Pra ele. Tá pulando o contender, ó. Caralho. Ó o outro. Soltinho! Mata ele aqui, viado, ele vai me manchar. Destranquei.
Deitei ele. Vou matar o Mike. Tá arrastando em mim. Fudeu. Calma aí. Calma. Meu pé tem um, viado. Meu pé. Calma. Se o stake der mole, eu mato ele, pô. Buguei todo. Tô 9 aqui marcado. Deca pra no stake, deca pra ele. Tô 9 aqui esquerdo. Morri pro rato. Ou foi pra ele ainda? Lana aqui, tiro isso. Boa. O stake não rilou ainda. Rilando agora. Rato tá apressado. Tá aqui fora aí, quer dizer, tá fora. É. Stake pulou por cima do container. Tá em gelo cima. Preto. Caixa de papel. Tô sem gelo. O rato tá aqui. Vem aqui. Foi pra direita ele. Mano, container, Stake. Ai, eu ia matar o Stake, cara. Vou morrer. Direito. Boa. Vem pra corte. Da movimentação. Vem pra corte. Vem tentar dar filhada. Porra, é ele mesmo, caralho. Desce quebra. Cara, mano. Boa, caiu um. Caralho, que isso, viado? Meu Deus, mano. Nós começa a perder, começa a entregar ação, viado. Chuta meio. Só um disso aqui. Entrou pra dentro. Trancaram. Entrou tudo. Vai rushar em mim aqui no meio. Um tiro, stake. Ficou um aqui. Um tiro, stake. Ficou um aí. Tranca aqui, correu também. Não, tem dois no meu pé. Eu estou aqui esquerdo, tropa. O cara tá aqui, não. Tem aqui comigo. Okay. Deitei o de novo, marcado. O último vindo. Dei capa no último. Tem último também. Ah, não mudou minha mira. Olha aqui, ó. Puxou em mim. Dei capa. Morreu, que moleque ruim, viado. Mano, um tiro naquele cara, viado. Meu Deus, bora jogar, viado. Bora jogar, mano. Puta que pariu. Bora jogar, time. Direito. Ah, 2 segundos pra zero. Não, o rato não tá aí, então. O rato não tá aí. 2 segundos pra zero. Passando aí agora, DK pro rato. Aumenta um aí. Vou pular botando. Mais um. Deitei. Relaxa, tranquei tudo. Mais um, matando também. Bora lá, mano. Me ajuda, rápido. Ah, caralho, tomei 30. Tá aí na sua esquerda. Vamos jogar na F4. Vamos jogar na F4. Aqui, tio, ó, na direita. Tá ligado com todos já. Não é possível, mano. Puxa uma. Horríveis. Oxi, homem de merda que começa e não termina. O tropa não brinca não, que o emulador bugou. Olha o tropa no emulador. Relaxa. Mas não perde não, cara. Ai, meu Deus do céu. Ó, escravizada da mira, pô. Miada mais pra frente, depois não ia na rua. Eu? Acá, chegou? Vou depois. Não. Dois meio comigo. Deixa eu tirar um. Mano, tô perdido. Não tá o cara. Tô aqui, ó. Vem cá pra não um tiro. Ele cai pro outro, um tiro, tchu, peixe. Vou chamar botando. Mano, merece muito perder, Vai tomar no cu. Nossa, merece muito perder, mano. Entrou tudo pra casa. Olha o tio aí. Olha o outro aqui. Olha o tubarão. Ó, deu um tiro, tropa. Trancou. Tá meado. Pode estar nosso aí, ó. Trancado aqui, ó. Tem capa aqui. Caralho, tem que matar. Obrigado pelos mimos, um cabo. Eu pinei e ele pinou mais que eu. É, passar a calma. Passar pra quê? Ninguém escuta.